It's nice to see I wasn't looking for anyone to be with me. Didn't think you would leave this place for so long. I forgot about you. Então, amor, estou aqui esperando. Amo muito você. Tudo que a gente passou valeu a pena. Hoje a gente tá bem, tá feliz. Tá se unindo perante Deus eternamente, assim vai ser. Feliz de casar com você, tá, meu amor? Te encontro daqui a pouco. Recebe essa aliança em sinal de todo o meu amor e da minha fidelidade. Parabéns pros noivos e... Juízo! Que tenham bastante filhos! E que eles sejam muito, muito, muito felizes! Dani! Te amo!